especial. No programa de hoje eu quero falar sobre Tex e os Aventureiros. É uma seleção de histórias, na verdade uma série, de um título que a Mythos lançou em 2005 e faz 2 anos que eu falei sobre as edições número 2 e 3, que eram as únicas que eu tinha naquela época. Aí eu fiquei de voltar para falar sobre os outros, a edição 1, 4 e 5, e enrolei, ficou na pilha de leitura, aquela coisa sempre. Mas finalmente eu li. E aqui eu estou trazendo todas elas para vocês. Edição 1, 4 e 5 são no total de 5 edições que teve essa série. E a ideia era trazer sempre uma revista, um título maior, uma história maior de um personagem da Bonelli e outras historinhas menores de vários personagens conhecidos. Aqui a gente tem sempre uma história do Tex, do Martin Mister, do Zagor, do Nick Ryder, de Landog e do Mr. No. Tentou-se também trazer Nathan Never na época, só que no mesmo período a Age Ouro tinha os direitos do Nathan Never, então uma das histórias do Nathan Never não puderam ser publicadas. Mas uma das coisas que era para trazer aqui era um crossover do Nathan Never, acho que com o Mister, no Martin Mister, não lembro bem. Que infelizmente não foi lançado aqui no Brasil. Mas enfim, temos essas 5 edições, são edições muito legais. Ela tem aqueles ideia almanacão de férias, então são vários personagens. A primeira edição, a gente começa com um Tex, edição 253, 254, que mostra o Tex e o Kit Carson, né, o filho dele, nas aventura no Caribe. Teve um tempo, a história do Guido Nolita com o Lettery nos desenhos, teve uma época que o Tex tinha saído dos Estados Unidos, passou no México, passou pela América Central, e de repente, pela mudança das editoras, ele volta e ele já está no Texas. Não sabe o que aconteceu, a história dá continuidade. Existe um gap, que é as edições Tex 253 e 254, que foi lançada na Itália em 1981, que nunca tinha sido lançada até o momento dessa Tex dos Aventureiros. E é uma história que tira o Tex do seu habitat natural. E eu acho muito legal, porém eu não sei se os leitores de Tex vão gostar tanto assim. Primeiro, ela se passa no barco. Ou pelo menos a primeira metade se passa no barco. A segunda metade, quando o Tex e o Kit eles vão para uma ilha, né, que os piratas roubaram o barco e quiseram parar na ilha. Esses piratas querem ter o domínio daquela ilha em questão. E, de repente, começam a aparecer... Bem, seria spoiler, mas a capa já é spoiler. Então, de repente, começa a aparecer dinossauros na ilha. E vem uma caça a dinossauros nessa história. Que história surreal, mas muito legal. Eu gostei, eu lembro, quando eu li, achei muito, muito divertida. Mas já imaginei que os leitores do Tex não vão gostar tanto. Esse primeiro volume ainda tem um Nathan Never, uma historinha publicada em 92, de 8 páginas só, que mostra um cara que trabalha com Nathan Never, que é um alívio cômico, ele é entrevistado por um jornal e aí ele que acaba falando que faz todas as aventuras parte dele, né? Ele que é o grande herói. Essa foi a única edição do Nathan Never que foi publicada, depois não pôde mais. Aí tem uma historinha do Mr. No. Existe uma série que chama O Herói Que Não Está no Gibi, que é sempre um cara que entra num vagão de trem, encontra uma mulher que está lendo uma revista em quadrinho da Sérgio Bonelli, e aí ele começa a imaginar no mundo daquele personagem, interagindo com aquele personagem, se sobressaindo aquele personagem e depois acontecendo algo de ruim. Então, ao longo das 5 edições, a gente tem uma delas. A primeira é sobre o Mr. No. Depois a gente tem o Nick Ryder, o próprio Tex, o Martin Mister, o Dylan Dog. Mas a primeira é com o Mr. No. É uma historinha bacaninha. Foi essa revista ela foi lançada para uma série de histórias para revista Amigo Trem, da Ferrovia Estatal Italiana, em 95.
Aí que mais? A gente tem uma história do Martin Mister, né? As Minas e Latinhas, uma pegada bastante de crítica ao consumo humano e como a humanidade está trazendo poluição para o planeta, ao mesmo tempo que a humanidade está extraindo até a morte das montanhas, extraindo minério. Tem até um gnomo, mais ou menos, que aparece. Uma história de terror do Dylan Dog, com um monstro que vem matando pessoas pela cidade. E aqui tem um Zagor e um Nick Rider. Sempre historinhas bem pequenas. O quarto volume, como falei, o 2 e o 3 eu já comentei. O quarto volume, a revista, ela é dedicada ao Nick Rider. Tem duas séries do Nick Rider, duas edições do Nick Rider mensal, a edição 28 e a 30, de setembro e de dezembro de 1990, com histórias completamente diferentes. A primeira é do Claudio Nisi, com o José Eduardo Caramuta, né, o argentino. E a segunda história que vai fechar a revista é do Dino D'Antonio com Bruno Ramella. Na primeira a gente tem o Dick Tracy. Um cara é assassinado, não, um produtor do filme do Dick Tracy é assassinado durante a estreia do filme. E aí a gente vai investigar quem que é o assassino desse cara, tem envolvimento com a máfia, tem muita influência do Will Eisner. A pegada é bastante Will Eisner nessa primeira história. Então, mesmo que se envolva máfia, tem mortes e tal, eu acho que a coisa é um pouco mais bucólica. As pessoas, a gente pode acreditar nas pessoas. Enquanto que a Selva Humana, ela é essa história policial revisionista da década de 80, onde a Nova York está completamente tomada por guerras de gangues e as pessoas estão morrendo a torto direito. A polícia, ela é considerada simplesmente mais uma gangue que ninguém acredita e as pessoas não querem se envolver. Crimes acontecem e ninguém quer se envolver com o que está acontecendo. Achei duas abordagens completamente diferentes do Nick Rider e duas abordagens bastante interessantes. Fora isso, a gente tem uma historinha do Tex, Morte no Deserto, do Claudio Nisi, ele caminhando no deserto tentando pegar um bandido. Uma história do Dylan Dog que saiu na revista Sorrisos e Canções na TV, e uma do Martin Mister que depois saiu numa série especial, mas inicialmente foi para Oriente Express, da italiana. A Dylan Dog é sobre um cara que se transforma num monstro, e a do Martin Mister é sobre uma misteriosa pintura impressionista que o Da Vinci teria feito durante o Renascimento, né, durante o século XVI, o que isso poderia causar para toda a história da arte. E aí aquelas mesmas minisséries, a gente tem um Mister No contra Garimpeiros, numa história que foi bastante influenciada pela visita do Sérgio Bonelli aqui no Brasil, em especial na Serra Pelada. E a história do herói que não está no gibi é com o Zagor, nesse caso. Vamos para a última edição, edição número 5. Aqui 292 páginas com 6 histórias inéditas. Se a primeira foi do Texas, a quarta foi do Nick Rider. Essa quinta edição é do Martin Mister. A gente tem edições 111 a 113, pegando quase que 80% do volume. Foi lançado em junho de 19, entre junho e agosto de 1991. Texto do Alfredo Castelli com os irmãos Espósito nos desenhos. E essa história, uau! É uma história muito legal do Martin Mister, que o Martin Mister é completamente secundário, porque o principal é o Java. Ela é intitulada A História do Java, e a gente conhece um pouco sobre o passado do personagem, a relação dele com o Martin, como que eles se conheceram, como que eles passaram os primeiros momentos juntos até o Java se acostumar com Nova York e o Martin Mister se acostumar com as bizarrices do Java.
toda essa memória se passa na primeira metade da história, porque o Java, de repente, ele desapareceu de casa, foi embora, e isso afetou bastante o Martin. E nessa tentativa de tentar rememorar o seu melhor amigo, a gente tem esses flashbacks. Na segunda parte, na segunda metade da história, a gente descobre realmente onde que o Java, para onde que o Java foi, e que existe um outro Neandertal da mesma tribo do Java teria fugido da tribo alguns anos antes. E isso influenciou, inclusive, um quadrinista mexicano a fazer histórias em quadrinhos que parece muito com a história do próprio Martin Mister. No caso, o protagonista é o Alan Quarterman, inspiração direta ao Alan Quarterman do século XIX. Inclusive, também é uma referência à base que vai influenciar a criação do Martin Mister. E esse Alan Quarterman, de repente, tem um grande companheiro que é um Java, igualzinho o Java do Martin Mister. Bacana a história, é bastante envolvente, muito legal conhecer sobre o passado desse personagem. As outras edições a gente tem tanto Nick Rider, Dylan Dog, a arte do Dylan Dog, né, a história do Dylan Dog, que tem a arte do Corrado Roy, sempre sensacional, a arte do Corrado Roy. Isso aqui é uma história muda e ele trabalha muito com essa arte meio esfumaçada no personagem. São histórias que foram sendo publicadas em diversos encadernados, encartes. Nick Rider, né, A Cidade Nua e Crua, do Claudio Nisi com o Brindisi. Uma historinha curtinha, mas que foi republicada várias e várias vezes em diversas coletâneas. Eu gostei bastante do Mr. No. Aqui ele se envolve com uma tribo amazônica que faz. A diversão deles é cortar cabeças e transformar as cabeças em miniaturas. E também a história do A Herança do Pirata, que é a história do eu não sei falar, Digimin Bill. É um pirata amigo do Zagor, que de vez em quando aparece, ele só faz, está sempre em busca de tesouro, mas nunca encontra tesouro. E aqui é uma história específica dele. Bem engraçadinha a história. No final, a gente termina ainda com o herói que não está no gibi, mas com o Martin Mister e uma viagem para o fundo do mar. E aqui a gente encerra. Tem ainda uma historinha do Tex, também bem curta. Quem que é o roteirista? É do Gianluigi Bonelli com Aurelio Galuppini. Então, mais clássico impossível, mas é uma adaptação de uma história em tiras que foi compilada nesse formato aqui. E é isso. Eu não sei se o vídeo até ficou grande, porque eu falei de quase todas as histórias, mas essas são Tex e os Aventureiros. A revista ainda teve mais uma edição especial no formato, não nesse formato italiano, né, no formato Bonelli, mas no formato formatinho tradicional. Essa edição eu não tenho, mas dentro dela tem o encontro do Dylan Dog com Martin Mister, o segundo crossover dos dois personagens. E eu quero o encontro, o crossover eu tenho uma hora. Eu tenho na versão italiana, eu vou ler e vou fazer vídeo ainda mais pra frente. Uma hora eu faço. Um dia, quem sabe? Não vou prometer que vai ser pra tão cedo assim. Mas enfim, Tex e os Aventureiros, vocês leram, não leram? Gostavam desse formato ou não? Eu demorei pra ler, né? Fui ler 20, 15 anos depois, mas achei um formato bem interessante, principalmente para ter contato com essas histórias pequenas que, de outra forma, provavelmente a gente nunca nem saberia que existia. E é isso. Vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Presso no Facebook, me sigam no Instagram, no @PressoGaudio. Comentem aqui se vocês leram essas histórias, não leram, queriam outras coletâneas nesse formato ou não. A gente conversa nos comentários. Até mais e bons quadrinhos.